Gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês um replante de uma mudinha de celógene que eu ganhei. Eu não sei qual que é o ID, eu sei que é uma celógene, ela tá um pouco desidratada. Então a gente vai fazer o replante. Vou colocar ela num ambiente mais sombreado, que elas gostam mais de sombra, tá? E fazer as regras para que, como ela gosta bastante de umidade, para ela que ela se recupere e brote, tá? Então, vou fazer junto com vocês agora esse replante, mas antes eu quero pedir uma coisa muito importante. Eu tava olhando no YouTube Studio e eu verifiquei que a maioria das pessoas que estão assistindo meus vídeos ainda não são inscritas no canal. Então, pessoal, é muito importante que vocês curtam os meus vídeos, que vocês se inscrevam no canal, tá? Pro YouTube, tá indicando esses meus vídeos para outras pessoas também, tá? Que os indicadores do YouTube verifiquem que esse vídeo está sendo curtido e assistido. Vou pedir para vocês também se inscreverem, ativarem o sininho para receber notificações, compartilhar o vídeo nas redes sociais para me ajudar também, tá? Então, vamos fazer o replante, pessoal. Lembrando que essa semana eu tô fazendo replante e tô cuidando de algumas plantas aqui no orquidário, fazendo algumas mudanças que depois eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Bom, pessoal, então eu já limpei a planta, tá? Ela tava com algumas raízes podres, eu tirei, limpei ela. Ela tá bem debilitada, então a gente vai acompanhar. Como que ela vai se desenvolver? Eu tinha esse vasinho já, ele tá até um pouquinho sujo de adubo, tá? Eu coloquei o pinus e o esfagno. Como ela gosta mais de umidade, a gente vai usar hoje o pinus e o esfagno. Então, a gente vai fazer o replante como de costume mesmo. Vocês já estão acostumados de ver nos vídeos. Esse pinus, ele tá de molho no enraizador da agrooceânica, o pinus e o esfagno. Eu acho total importância deixar de molho no enraizador e após o plantio você fazer a adubação com o enraizador também para a planta poder se restabelecer mais rápido. Então, a gente vai fazer uma caminha embaixo. Colocar a planta sem abafar o rizoma para ela poder respirar, para ela poder ter ali um espaço também para brotação. A gente vai colocar ela com a parte antiga para trás, para ela crescer para o lado da frente, para ela ter espaço para crescer. E é isso, pessoal. Essa semana de replante aqui, eu tô encontrando algumas coisas que eu precisava dar mais atenção, que eu não tava conseguindo ter tempo para isso, por isso também não tava gravando, porque como a gente tá de quarentena, as crianças estão todas em casa. Então tava um pouquinho difícil de gravar. Mas eu vou tentar pelo menos dar uma atualizada para vocês uma vez por dia do que está acontecendo no orquidário. Veja que eu não abafei a planta e eu vou colocar um tutor segurando a planta ali, tá? Para ela não ficar balançando, para ela poder ter segurança onde ela tá para ela enraizar. Essa planta eu vou fazer regas. Vou começar com regas diárias para ver como que ela vai se comportar. Dependendo de como ela se comporte, eu vou diminuir as regas dela. Pelo que eu pesquisei, ela gosta muito de água, então a gente vai tentar hidratar. Você pode ver que o bulbo tá bem ressecadinho, tadinho, porque ela tava bem desnutrida, sem água ali jogada. E aí eu peguei ela para poder cuidar. Então vamos ver como que ela vai se comportar aqui no meu orquidário. Pessoal, curte o vídeo, se inscreve no canal, tá? Vai lá no Facebook, participa do nosso grupo, manda suas dúvidas para mim para eu poder ajudar vocês, tá bom? O grupo é Orquídeas da Flávia. Ó, ficou plantadinha, bem bonitinha ali. O vaso é um tamanho bom pro tamanho da planta. Não se importem com o barulho ali do vizinho, tá? Que tá ligando o carro. Então, pessoal, eu coloquei novamente o tutor, que aquele lá tinha ficado caindo. Eu coloquei esse que ele é um pouquinho mais grosso. Vou cortar o que sobrou aqui para não machucar ninguém, né? E é isso, tá plantado aí na nossa muda.
Curte o vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações e acompanhe os novos vídeos, tá? Das mudanças que a gente está fazendo aqui. Obrigada, pessoal!